Estão preparados para mais uma aulinha? Estão bem também? Ai, que ótimo! Tia Milena também está bem, graças ao nosso Deus. Estou preparada para mais uma aulinha. Vocês estão preparados para mais uma aula? Estão animados? Querem saber o que é que vem por aí? Então fiquem ligadinhos, prestando atenção, que hoje vamos aprender muitas coisas, tá certo? Então, fiquem, ó, espertos, prestando atenção na aulinha de Tia Milena, tá bom, meus amores? Olha só, manda a preguiça embora, eu já mandei. Vai embora, preguiça, show! Que eu quero estudar! E o nosso primeiro assunto de hoje vai ser dos numerais. Isso, dos numerais de 0 a 10. Olha só, tia Milena vai colocar os numerais hoje em ordem crescente. Mas, tia Milena, como assim ordem crescente? Começando do menor para o maior, até chegar no numeral 10. Crescente é você ir, ó, acrescentando, certo? Estou do 0 até chegar no 10, então eu estou na ordem crescente. Em vez de diminuir, ele está aumentando. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, estamos, ó, em ordem crescente. Então, tia Milena vai colocando aqui no quadro para vocês verem direitinho o que é uma ordem crescente. Para começar, vamos colocar este numeral primeiro, olha só. Vocês estão lembrados do nome dele? Ele é o numeral 0. Outra coisa, vá falando, ó, o nome do número junto com a tia Milena e vá fazendo na mãozinha também para aprender, tá certo? Aqui nós temos o 0. Depois do 0 vem o numeral, vamos ver. Olha, depois do 0 vem o 1. Depois do 1, vem o numeral 2. Olha só. Depois do 1, vem o 2. Assim com os dedinhos. 2. Depois do 2, vamos ver qual é o numeral que vem. Alguém já sabe? Isso, meus amores. Depois do 2, vem, olha só, o numeral 3. Depois do 2, é o numeral 3. Depois do 3, vamos ver qual é o numeral que vem depois dele. Vamos descobrir. Olha, depois do numeral 3, vem o numeral 4. Depois do 4, vem o número... Olha, depois do 4 vem o número 5, assim, olha, o 5 com os dedinhos, estão lembrados? Depois do 5, me diz aí, qual é o numeral que vem depois dele? É o numeral? Isso, muito bem, depois do 5 vem o 6, pronto. E depois do 6, qual é o numeral que vem? Alguém já sabe aí? Depois do 6 vem o... Vamos ver. Depois do 6 vem o número 7. Mas, e depois do 7, qual é o numeral que vem? É o numeral? Vamos descobrir? Vamos ver se você acertou. Depois do 7 vem o 8. Olha, numeral 8. E depois do 8 vem o... Quem já descobriu, me diz aí, vá. Qual é o número que vem depois do 8? Diga aí pra tia Milena. Qual é? Veja aí se você acertou. É esse número que vem depois do 8? O número 9. E depois do 9... Vem qual numeral? O numeral, olha só, 10.
Depois do 9 vem o 10, ó, 10. Os números aqui estão na ordem crescente, ó. Ele foi aumentando, olha só. Crescente quer dizer isso, aumentando. Em vez de diminuir, eu estou aumentando, ó. 0, que é assim. 1, 2, já tá sendo, ó, dois dedinhos. Não está sendo mais um, tá sendo dois. Então, eu estou aumentando, eu estou crescendo. Então, ele está indo na ordem crescente. 2, 3, 4, 5, 6, 7, ó, 7, 8, 9 e 10. Essa é a ordem crescente dos numerais, de 0 a 10. Agora que vocês já sabem, né, os números de 0 a 10, vamos cantar uma musiquinha? Alguém conhece a música de Mariana? Você conhece? Eu conheço e eu amo essa musiquinha. Porque além de contar, eu faço nos dedinhos os números. Isso mesmo. Então, eu quero todo mundo aí cantando com tia Milena, fazendo gesto com os dedinhos. Vamos lá cantar a música de Mariana. Conta um, conta dois. Vamos cantar mais, tia? Vamos lá. Mariana conta zero. Mariana conta zero, é zero, é zero. Ana, viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta um, Mariana conta um, é um, é um. Ana, viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta dois, Mariana conta dois, é um, é dois. Ana, viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta três, Mariana conta três, é um, é dois, é três. Ana, viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta quatro, Mariana conta quatro, é um, é dois, é três, é quatro. Ana, viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta cinco, Mariana conta cinco, é um, é dois, é três, é quatro, é cinco. Ana, viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta seis, Mariana conta seis, é um, é dois, é três, é quatro, é cinco, é seis. Ana, viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta sete, Mariana conta sete, é um, é dois, é três, é quatro, é cinco, é seis, é sete. Ana, viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta oito, Mariana conta oito, é um, é dois, é três, é quatro, é cinco, é seis, é sete, é oito. Ana, viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta nove, Mariana conta nove, é um, é dois, é três, é quatro, é cinco, é seis, é sete, é oito, é nove. Ana, viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta dez, Mariana conta dez, é um, é dois, é três, é quatro, é cinco, é seis,
é 7, é 8, é 9, é 10. Ana, viva Mariana, viva Mariana. Na musiquinha, Mariana contava de 0 a 10, não era mesmo? Agora, a tia Milena trouxe aqui algumas coisas para a gente contar também. Lá, Mariana contou de 0 a 10, mas aqui nós não vamos contar até 10. Vamos ver até quanto vamos contar? Tia quer formar conjuntos aqui, só que está tudo bagunçado, está tudo misturado. E eu quero formar aqui apenas conjuntos de 5 objetos. Só que tem muitos objetos aqui. Então, tia quer a ajuda de vocês para que eu conte somente 5, certo? Para formar conjuntos, eu quero conjuntos de 5 objetos. Aqui nós temos os 3 copinhos, os vasinhos para colocar os objetos. Porque eu vou formar 3 conjuntos de 5, somente 5. Aqui tem muitos, mas tia Milena só quer 5. Vamos lá formar 3 conjuntos de 5 objetos? Tia Milena trouxe lápis de cor, pregador e colher. Por que tia Milena trouxe essas coisas? Porque são coisas que nós temos em casa, tá bom? Por isso que tia Milena trouxe aqui para quando vocês forem executar a atividade, vocês não terem dificuldade e não se preocupar, tá certo? Vamos lá. Eu vou formar primeiro o de pregadores. Eu quero só 5. Então, vamos me ajudar a pegar aqui 5 pregadores? Vamos lá? Contando. 1, 2, 3, 4, 5. Olha só, eu fiz um conjunto com 5 pregadores. Aqui dentro tem 5. Eu não quero mais os outros pregadores. Então, eu vou, ó, tirar eles daqui e vou deixar aqui no cantinho. Porque eu só quero conjunto com 5 objetos. Agora, vamos para as colheres. Vamos contar 5 colheres? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5. Tia Milena formou aqui mais um conjunto, olha só, com 5 colheres. Isso, esse conjunto aqui tem 5 colheres. Isso mesmo. Agora, vamos tirar o restante das colheres, que tia Milena só quer 5. Vamos colocar aqui. Agora, vamos para os lápis de cor. Eu quero 5 lápis de cor. Então, vamos pegar somente 5? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5. Olha só, 5 lápis, porque tia Milena só quer o conjunto com 5. Vamos tirar o restante aqui. Olha só o número 5 aqui, ó. 5. Tia Milena fez 3 conjuntos, não é? Cada conjunto com 5 objetos, tá certo? Agora que vocês aprenderam, né, o que é o conjunto, ó, conjunto, tia Milena colocou as mesmas coisinhas em cada copo. Cada copo ficou com os mesmos objetos, né? Um conjunto de lápis, um conjunto de colher e um conjunto de pregadores. Agora chama aí o responsável que está aí com você, o papai, a mamãe. Quem estiver aí que seja responsável, tá bom? Chama aí. Olá, tudo bem? Olha só, hoje na nossa aulinha nós aprendemos os numerais de 0 a 10, né? Na ordem crescente, fomos colocando os números aqui em ordem crescente. E aprendemos também sobre conjuntos, isso mesmo. Fizemos conjunto de 5 objetos. E qual é a tarefinha de casa? Vocês vão separar aí, né, as nossas crianças, vocês vão orientar as nossas crianças a separarem 5 objetos, 5 de cada, certo? Por exemplo, tia Milena separou aqui 5 colheres, 5 lápis, 5 pregadores, pode ser 5 copos, 5 carocinhos de feijões, 5 macarrão,
tá certo? Vai ficar de acordo com o que você tiver em casa, tá bom? Pode fazer com o que vocês tiverem aí. Vocês vão separar aí conjuntos com 5 objetos, de preferência os objetos iguais, tá certo? Façam aí, ó, registrem e mandem para a professora de vocês, tá bom? Auxilia aí nossas crianças, ajudem elas nessa tarefinha. E a outra atividade, a tia estará passando para vocês. Isso mesmo, a outra tia irá orientá-los sobre a próxima atividade, tá certo? Encerramos aqui mais uma aulinha. Então, aquele beijo, aquele abraço bem apertado. Tchau e até a nossa próxima aulinha.